O MMTV leva você agora para conhecer uma experiência em Teófilo Otoni, interior de Minas Gerais, que tem levado esperança a muita gente. Crianças e adultos estão aprendendo a superar todo dia seus próprios limites com a ajuda do marchador. E tudo começou com o sonho de um mestre de capoeira que foi buscar na versatilidade e na característica singular da marcha do cavalo sem fronteiras um jeito de mudar vidas através da ecoterapia. A reportagem é de Manuela Drummond. Leal, mais conhecido como Cebolinha, é mestre de capoeira. Num trabalho social para a APAE de Teófilo Otoni, dá aulas para crianças especiais. Apaixonado por cavalos, resolveu estender seu trabalho social para a ecoterapia. Quando eu pensei em montar esse projeto de ecoterapia foi por conta do meu pai. O meu pai faleceu muito novo, com 42 anos de idade, e precisava de um tratamento. Então, todo dia estou tendo a oportunidade de dar perto do cavalo. E montei mais por conta disso. Eu já tenho um trabalho com capoeira com pessoas especiais já há 20 anos. Eu mexo com capoeira há 30, tem 20 anos que eu tenho esse trabalho. Em 2011, estivemos aqui e conhecemos um pouco do trabalho, o que deu visibilidade ao projeto. As pessoas ficaram sabendo na região e vieram procurar. E pessoas que a maioria não tem condições de pagar e ficou sabendo a seriedade do trabalho e o que é ecoterapia através do MMTV. Foi muito importante essa parte social que o Mangalarga Machador tem. De volta à cidade, hoje vamos mostrar como o trabalho cresceu. Na época, o grupo de praticantes era menor. Hoje, com quase 60, o antigo centro tornou-se uma associação regional de ecoterapia. A associação desenvolve o trabalho desde 2009 e atende toda a região do Vale do Mucuri e Jequitinhonha. Desde então, muitas crianças, jovens e adultos têm sido beneficiados pelo tratamento. E que tratamento! Os cavalos transformam vidas. É assim que a ecoterapia trabalha. Proporciona equilíbrio, bem-estar, além de ser uma atividade terapêutica que gera alegria. Vamos conhecer alguns casos da área. Nicolas tem apenas 2 anos. Há 2 meses pratica a ecoterapia. O trabalho com ele é feito no terreno irregular, que é para proporcionar uma movimentação maior do corpo, o que vai exigir equilíbrio. Ele é acompanhado pelo fisioterapeuta, uma alegria para a mãe Larissa. Muito melhor, não tem nem comparação. Ele chegou aqui todo molinho, hoje em dia já está firmando, já se você já chama ele, já olha. Então, o cavalo, então, realmente mudou um pouquinho da vida de vocês. Completamente. Isso é apenas 2 meses, né? Só 2 meses. Ou seja, mais para frente, só a expectativa. Só de melhoras. Em breve vai estar andando. No mesmo espaço, cavalgam Pedro e Cláudio. Eles fazem parte de um processo de evolução. Quando começaram a praticar, não montavam sozinhos. Sempre tinha o guia, o fisioterapeuta e o psicólogo acompanhando. Agora, andam sozinhos. E se eles gostam disso, é só observar o sorriso no rosto. É legal vir pra cá? Legal, legal. O que que é mais divertido? Mentira. O que que é mais legal? Montar cavalo. Quem também evoluiu e muito foi o Jô. Ele tem 37 anos e foi o primeiro a praticar a ecoterapia em Teófilo Otoni. Já são 6 anos de tratamento e olha o quanto ele melhorou fisicamente e socialmente. Em cima do cavalo e sem medo, ele até galopa. Gosta de andar a cavalo? Gosto. Você anda 2 vezes na semana? 2 vezes. Na outra pista, que é o campo de futebol da escola agrícola, os 3 profissionais trabalham com a movimentação tridimensional em piso reto. Caio tem 4 anos e teve uma má formação congênita da coluna vertebral. Há 9 meses pratica ecoterapia e já ganhou mais qualidade de vida. Agora está muito bem. Tá arrastando mais rápido, tá mais interagindo com as pessoas, tá uma maravilha. Se a batalha de vida do Caio começou cedo, a do Paulo dura apenas 1 ano. Ele teve um AVC, acidente vascular cerebral, e ficou numa cadeira de rodas. Quando chegou aqui, há 4 meses, não conseguia andar. Hoje, ele afirma que o cavalo mudou sua vida. Tem 1 ano e 3 meses que eu tive o AVC. Hoje eu já tô andando com a bengala.
E que, dependendo da hora, se tiver uma pessoa para ficar do meu lado, eu ando sem a bengala também. Não conseguia ficar de pé, não tinha equilíbrio, muitas vezes até próprio sentado na cadeira de rodas. E com o estímulo do cavalo, da ecoterapia, hoje vocês puderam até visualizar, né, o Paulo já andando com um certo auxílio, mas isso já é uma independência muito grande. Todo esse trabalho só é possível pela dedicação de muitas pessoas. A Ari fica dentro da Escola Rural de Teófilo Otoni. O espaço é destinado ao conhecimento e capacitação de pessoas e tem a missão de melhorar vidas. Foi assim que eles abraçaram a causa da associação. É um imenso prazer que a gente tem ao longo desses anos todos, já mais de 5, 6 anos, que a gente tem essa parceria com o pessoal da Are, da ecoterapia. E é um resultado bacana do trabalho deles. A gente vê aí muitos frutos, né? Muitas sementes que eles lançaram, muitos frutos que eles vão colhendo ao longo do tempo. E o trabalho de socialização continua na capoeira. Capoeira porque é bom para o corpo. E o cavalo é bom para estimular a pessoa, entendeu? Quando eu estou desanimado, eu fico desanimado, né? Quando eu querendo vir, aí eu falo, não vou deixar a preguiça me pegar, entendeu? Um trabalho de resgate de vidas, de almas e, por que não, da alegria em viver uma vida melhor. Que todo dia traz uma melhora através do cavalo e pra gente é muito gratificante. A ideia é plantar outras pessoas para estarem substituindo a gente se a gente não puder continuar o trabalho. Assim como todo o centro de ecoterapia, toda ajuda é bem-vinda e você pode contribuir para a continuidade do trabalho da área.